de Café Vogue e novamente uma fatia de parente. E pior é que eu vi que hoje a Carmen não pediu a fatia de parente. É que elas já sabem. E eles mandaram porque sabem que ela é comilana, que ela reclama no ar, que é o pior, né? Então olha já, o que é isso aqui, gente. É banana com doce de leite, com merengue assado, enfim. Tudo aquilo que a gente ama. Tudo que a gente ama. E sabe que eu sei fazer essa torta? Tu sabe? Eu sei. Quem sabe um dia ela traz uma feita aqui pra nós comermos e provar. Quero ver. Eu quero ver ela tá se acabando. Eu quero ver a torta dela inteira aqui pra você, pra ver, pra nós comermos. A Neiva não conhece meus dotes culinários. Não, não conheço. E olha, conheço a Canelos. Vamos ver. Tá, mas tu não pode falar da minha fatia porque a tua tá tão grande quanto. Pois é, eu me surpreendi. Eu acho que eles estão hoje bonzinhos conosco. É. Não, mas as nossas tortas são bem servidas, mas ela não precisa ser exagerada, né? Fica até indelicado, né? Fica legal, mas como a carne não é de delicadezas, não tem problema, tá? Gente, mas eu preciso. Eu tô babando enquanto eu tô falando isso, porque eu tô. Essa torta aqui que eu vou comer agora é uma cheesecake de amora. Gente, você não pode imaginar o que é essa cheesecake. Ela não, não tem melhor nem... que a minha não é. Ah, sim. Ela não tem nem assim, não. Ó. Tem gente que diz, ah, não gosto de cheesecake. Não, mas ela não tem aquele azedinho, aquela coisa. Ela é muito, muito, muito boa. Tanto que, assim, a gente botou pra vender. Imaginamos assim, olha, vai, né, não sei quando. Sabe tudo que a gente começa, tem que ter um tempo de adaptação. Claro. Né? Não. No dia seguinte não tinha mais. E aí ela só ia trazer pra nós, sabe, assim, digamos, em cinco dias ela ia trazer uma pra dar tempo, né, de pessoa se adaptar. Acabou. Cinco em cinco dias? Cinco em cinco dias ia trazer uma, claro. Acaba, a gente espera pra vir a outra. Não, não deu, porque acabou, acho que em 2 horas, durante o dia, acabou aquela. Tu aí vê? Ela teve que começar agora, então já veio de outras duas pra durar 2, 3 dias, cara. Muito, muito maravilhosa, gente. É uma coisa, olha, olha que bonita. Não, ela é maravilhosa, ela é linda. Ela é linda, não é? Ela é saborosa. É, mas essa aqui... Como é que é o nome dessa ela torta é saborosa, aqui, né, Eva? Uma coisa pra vocês, né? Tem que vir aqui, quando vem aqui o Café Vogue ou Praia de Belas, você tem que provar esta torta aqui. Essa cheesecake. Porque ela é assim, ela é pura geleia. Ela é pura geleia de amora. É uma coisa que tu não encontra essa geleia feita por aí, entende? É uma geleia que é feita, que a pessoa faz em casa. A geleia doce de amora, aliás, pra colocar. Maravilhoso. As amorinhas tudo inteirinhas, assim, ó. Neiva, qual é o nome dessa de banana? Ela tem um nome, né? Nós não chamamos torta de banana, mas tem a banhofe que chamam, né? Eu prefiro torta de banana. Acho ela... Ela é recheadíssima de doce de leite. É, exatamente. Ela é recheadíssima de banana e ela tem muito merengue assado. É muito boa, né? Tô pura caloria, gente. Mas a ganhei minha é meu dia hoje com essa torta. Ganhei teu dia? Vou sair daqui muito mais feliz, né? Ah, mas hoje eu tava com vontade também, sabe? A Carmen cheguei e a Carmen disse, eu vou comer uma torta de banana. E eu pensei assim, ó, eu preciso comer alguma coisa doce. Aí eu olhei pra vitrine e lembrei, esta aqui vocês não conhecem. E é maravilhosa. Não, mas hoje eu tava precisando dessa torta, sabia? Vou sair daqui assim, ó, feliz, com toda a energia. Gente, com todo esse frio que nós estamos no inverno. É verdade. A gente precisa caloria. Precisa. Nós precisamos nos aquecer por dentro também, né? Precisamos caloria. Pois é. E vocês sabem, gente, que eu cheguei aqui pra gravar com a Neiva às 5 horas da tarde, café, ó, lotadinho. Lotado. Frio, muito frio. Não, coisa boa, caloria não também, é, né? Coisa boa, muito né? Bom. Muito, Café Vogue, você tem dois aqui em Porto Alegre. Um no shopping, no prédio Bela Shopping, no terceiro andar, e outro aqui no Shopping Total. Do lado contrário da praça de alimentação, no segundo piso. Não tem melhor, né? Aproveite as séries dos cílios agora, né? Olha, tem bem na frente eu do Café Vogue. Eu tava vendo a recriação, tem agora, durante o período de férias, tem uma recriação. É. O shopping montou, linda, com, né, com recreacionistas, as crianças brincando. Com tudo. Então vocês podem vir aqui fazer os cafezinhos de vocês, as crianças estavam brincando, venham aqui. Estão brincando. Vem cá. Correndo, tudo correndo por aí, né, porque eles adoram. Tudo correndo, então, ó, venha você também aqui pro Café Vogue e pode ser na Zona Sul, pode ser aqui, tem Café Vogue sempre. Não, Zona Sul não, Shopping Praia de Belas. É. Não me vem com aquela história, Zona Norte e Zona Sul, tá? Temos muita extensão de Zona Norte e Sul. Bom, olha aqui, ó,
quase no fim. Semana que vem a gente tá de volta, né, Neiva? Semana que vem. Esperamos vocês, então, semana que vem. Até lá.